Novo jogo. Começar um novo jogo nesse espaço? Corrida. Aventura. Quer começar o tutorial? Obrigado por virem, filhotes. A prefeita Goodway convidou a gente para a corrida do melhor filhote. Eu vou te ajudar com as regras principais. Vamos ver como começar uma corrida. Tá vendo aquele cursor embaixo na tela? Tente apertar e soltar esse comando para mover o cursor. Quando a corrida começar, deixe o cursor na zona do meio. Isso vai te dar um impulso inicial perfeito. Isso! Continue apertando esse comando para ir rápido. Dirija para a esquerda e para a direita usando esses comandos. Sempre que tiver um problema, é só latir por ajuda. Use esse comando para voltar para a corrida imediatamente. Você pode coletar poderes na pista. Pegue um agora! Você pode ver qual coletou na caixa no canto superior esquerdo. Use com esse comando. Há diferentes tipos de poderes. Use eles para enganar seus adversários ou conseguir uma vantagem. Consegue ver a roda de petiscos no canto inferior esquerdo? Pegue petiscos para preencher a barra. Isso! Agora a barra de petiscos está cheia. Use o poder único do seu personagem com esse comando. Você também pode olhar ao redor usando esses comandos. Se precisar de uma pequena pausa e quiser olhar as configurações, use esse comando durante a corrida. E se precisar de ajuda extra dirigindo, não se preocupe. Nesse caso, pode ativar o piloto automático. Procure esse desenho no menu de pausa. Muito bem! Agora você sabe tudo o que precisa. Estamos prontos para ir! Patrulha Canina para a corrida! Sim! Você vai correr com o filhote que escolheu a aventura toda até acabar ou abandonar. Marshall! Rubble, Rocky, Zuma, Sky, Chase, Ryder, Zuma. Boa escolha! Customize seu personagem. Escolha uma pista. Complete a corrida em terceiro lugar ou mais para desbloquear a próxima corrida. Normal. Comece a corrida. Dia especial para nossa cidade. É a corrida do melhor filhote oficial. Patrulha Canina está pronta para participar. Ouviram isso, filhotes? Parece muito divertido. Aceitamos o seu convite, Prefeita Goodway. Preparem as rodas, filhotes. Estou tão animada.
Até minha galinheta mal consegue esperar. O vencedor dessa corrida será coroado o melhor filhote corredor. Vamos para a linha de partida. Boa sorte, filhotes! Ouviram isso, meus gatinhos? Quando eu colocar meu plano em ação, a corrida do melhor filhote da prefeita Goodway vai ser um fiasco total. E ela vai ficar conhecida como a pior prefeita do mundo. E então, todos vão querer correr na Baixa da Névoa. A corrida hoje vai ser na Baía da Aventura. Galinheta, não podemos perder nenhum momento. Ah, sim! Certamente será uma corrida emocionante. Espere e verá. Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. Muito bem. Todos os participantes na linha de partida. A pista de corrida é o lugar perfeito para uma corrida animada. Filhotes, estão prontos? Nenhuma corrida é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Vamos mergulhar!
Vai rápido! Uau! Fantasticão! Trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. Já decidiram como vão comemorar a vitória, filhotes? Com certeza, cara! Sim, vai ser a festa mais legal de todas! Eu também vou gostar de uma festa, mas só depois de me tornar o melhor prefeito do mundo. Gatinhos, se preparem.
3, 2, 1, já! Vamos mergulhar! Vai rápido! Aí sim! Aí sim! Mas e se eu usar isso para o decadir? Fantasticão! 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 Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos! Fantasticão! Uau! Não pode ser! Só mais duas voltas. Aí sim. Aí sim. Aí sim. Eba! Eba! Fantasticão! Mas e se eu usar isso, Patrulha Canina? Eba! Vou ser o melhor prefeito do mundo! Fantasticão! Aí sim! Vai com tudo! Fantasticão! Uau! Fantasticão! Mas e se eu usar isso para a minha vida? Não pode ser! Vamos ver quem é o melhor prefeito do mundo! Cara, totalmente! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida! Próxima corrida! Uma corrida na floresta? Maravilha! Bom trabalho, Patrulha Canina! Isso não foi bom, Galinheta! Essa corrida é um sucesso! Floresta de Pinhas! Vamos, vamos, vamos! Três, dois, um, já! Preparar, apontar, se molhar! Eba! Rápido!
rápido! Uau! Vai rápido! Só mais duas voltas! Fantasticão! Eba! Uau! Fantasticão! Vamos mergulhar! Uau! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Próximo. Ah, Tim! A areia entrou no meu nariz. A praia! Uau! Vamos mergulhar. Uau! Uau!
cara, totalmente. Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Toda essa corrida me deixou com fome. Essa pista confundiu um pouco a minha cabeça. Vamos! Vamos lá, filhotes! Tô pronto pra corrida! Só mais duas voltas. Aí sim. Vai rápido. Eba! Vamos ver quem é o melhor, prefeita Burley. Uau! Aí sim. Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida. O Rubble está pronto para outra corrida. Estou indo. Calma aí, espera por mim.
3, 2, 1, já! Preparar, apontar, se molhar. Aí sim! Vamos mergulhar! Fantasticão! Eva! Uau! Bom trabalho! Você desbloqueou a próxima corrida. Próxima corrida.